sabe onde tá? Pera aí, menina, um momento. O que é? Eu estou no telefone. É importante? Mais ou menos. Não, se não é importante, agora eu não posso não. Deixa eu terminar aqui que eu falo com você. Tá. Ô, menina, foi minha filha. Não sabe achar nada dessas crianças. Psst. Não. Eu estou no telefone. Respeito. Um pouco de respeito. Não, mas dessa vez é importante. Importante? Importante coisa nenhuma. Toda vez é importante. Eu não caio mais nessa, não. Não caio mais. Não, é sério, mas escute. Não quero saber. Não, na minha época eu era cheia de problema. Não tinha ninguém pra resolver. Passa pro seu quarto que eu tenho que terminar aqui. Fim. Não, menina. É uma menina mais educada que eu tenho aqui em minha casa. Quero bolo. Tô indo.